Fala aí, galerinha do canal, tudo bem com vocês? Tudo bem. Pra quem não sabe, meu nome é Guilherme. E o meu nome é Agnes. E sejam bem-vindos ao canal Tudo Novo em Portugal. Então, galera, estamos aqui em frente ao tribunal. Fileria. É, próximas finanças também, né, amor? É, eu fiz um takezinho aí pra quem não segue a gente no Instagram. Siga a gente no Instagram, porque a gente tem mostrado mais um pouquinho da nossa vida aqui. E também tem, as pessoas veem a nossa vida por antecedência, né, amor? Quem tá lá no Instagram vê antes. Exatamente. Tem um monumento aqui, ó. Dom Afonso III. Deixa eu levantar aqui para mostrar para vocês onde a gente tá. Aqui é como se fosse uma pracinha, né? Vou rodar aqui 360 graus aqui para vocês verem. Aí, gente. Estamos aqui no centro. E muita gente vai perguntar: "E Guilherme, por que que você foi aí no tribunal?" É, para quem não sabe, eu falei só no Instagram, não falei aqui ainda, amor. É, a gente veio no tribunal, o Guilherme estava agendado. O Guilherme não está processando ninguém, não matou ninguém, não fez nada de errado, tá, gente? Não roubei, não fiz nada de errado, tá, gente? Ele só foi pegar os antecedentes criminais dele, que graças a Deus está tudo normal, não está nada errado, porque é necessário. E a gente não vai dar spoiler também, não. Exatamente. Vocês vão daqui a pouquinho? Não. Não, vai demorar um pouquinho. É, vamos fazer um suspense aí. Vocês vão saber o porquê. Não é nesse vídeo. Não é nesse vídeo, exatamente. Mas viemos mostrar aqui um pouquinho pra vocês aqui da onde a gente tá, né? Vamos dar uma voltinha aqui, amor? Vamos sim. Então vamos lá. Então, galera, desculpa aí o barulho aí de uma moto chata que tá aqui. Mas é, tá aqui no sinal aqui do lado esquerdo, né? Já vou mostrar pra vocês. Mas a gente veio de lá, né? Aí tem que fazer esse contorno aqui. Aí ali tá a moto chata, ó. Com aquele cara ali, ó. Tá vendo? Meu Deus do céu. Aí, ó. O monumento que eu falei pra vocês. O tribunal é logo lá em cima, ó. Tá vendo? Lá em cima, nessa porta aqui. Vamos lá, amor. Vem cá. Vamos andando. Vamos mostrar pra vocês aqui como é que é a Leiria. Tem muitos estacionamentos aqui. Isso tudo aqui, gente, não acha vaga, tá? A gente demorou muito. Demoramos muito. Quase que eu perdi o meu horário, né? Porque é agendado, tá, gente? Pra ir no tribunal é agendado. Ali coloca a moedinha, ó, pra colocar o papel no para-brisa. E tá, e tá começando a chuviscar. Tá ali, ó, o cara ali, ó. E vamos lá. Azul. Ali do outro lado, ó, é a segurança social. Pra quem não sabe, esse prédio enorme aí é a segurança social. Pra quem não conhece Leiria, tá chegando agora. Cuidado aí com o relevo no chão, o Guilherme já tropeçou aí 5 vezes. É, gente, porque algumas árvores aqui, né, a raiz tá saindo aqui do chão e eu acabei tropeçando. É, já foi de cara. Aí, ó, amor, mostra mais de pertinho a segurança social aí, ó. Tá vendo a fachada ali? Pera aí que eu vou dar um zoom pra galera. Aí, ó. Segurança social. Lá na frente, ó, tá vendo? Onde tá ali rosa, ali lá e sei lá que aquilo ali. Lá na frente, ó, tem uma placa. Não sei se vocês estão enxergando. Pera aí, vou tentar dar mais um zoom. Ali, ó, tá vendo? Aquela rua ali entrando, né? É, clínica do pelo, né? Então, ali, ó, onde acabou de sair agora uma mulher ali, ó. Então, aquela ruazinha ali é uma rua sem saída. E ali é onde tem as finanças. Exatamente. Pra quem não conhece, ó, você que tá chegando em Leiria aí, ó. É ali que você vai ter que ir lá tirar o NIF. Ali, gente. Olha lá, ó. Daqui dá pra ver o castelo, ó. O castelo de Leiria, ó. Tá vendo? Todo lado que você anda aqui em Leiria, em todos os ângulos, né, da cidade, você consegue ver o magnífico castelo de Leiria. Gente, eu já fiz um vídeo, eu e Agnes, mas tem muito brasileiro que não sabe, né, amor? Isso. Tá vendo aqui no meu pescoço? Isso, agora fala. O quê? Que tem muito brasileiro que não sabe pagar o estacionamento. Ah, tá. Meu Deus, gente, olha, a Agnes tá dormindo. Eu peço desculpa a todo mundo que tá assistindo esse vídeo. A Agnes tá doidona, mas vamos lá. Não. Que tá ventando, tô com a ideia, tá indo embora. Pera lá, gente, que eu vou atravessar a rua aqui. Muita atenção.
Aí, gente, isso aqui é para carregar o carro elétrico, para quem não sabe. Mais à frente eu vou mostrar para vocês. Ali, gente. Aqui, ó. Quando você estacionar o carro, você coloca aqui, ali em cima. Mostra ali, ó. Retira aqui o seu bilhete. Aí logo aqui, ó. Foi justamente aqui, ó, que eu tirei, ó. Aqui tem os preços, ó, gente, ó. Deixa eu mostrar para eles. Espera aí. Aqui, ó. 15 minutos é 15 cêntimos, 30 minutos é 30 cêntimos. Tá aí, ó, como vocês estão vendo. Eu botei 60 cêntimos, que eu falei, ó, uma hora, que não precisou, mas enfim. Ó, aqui é importante também, ó. Dias úteis que tem que pagar, né? Sim, tem os horários. Domingo também. E feriados é grátis, tá aqui o horário, tá tudo aí. Entendeu? Aí você coloca a moedinha aqui, ó. É bem fácil, gente. Coloca as moedinhas aqui e afasta aqui um pouquinho. Aperta o verdinho aqui, ó. E vai sair aqui o papel. Aqui sai o bilhetinho. Se tiver troquinho, sai aqui. E aqui é pra cancelar, o vermelhinho. Exatamente. Aí você vai pegar o papel que saiu ali na máquina, né, amor? E vai botar do lado de dentro do carro no para-brisa, certo? Exatamente. Tem que colocar do lado de dentro, tá, gente? Se deixar do lado de fora, vai chover, vai molhar tudo. É. E você vai tomar multa. Sim. E é isso aí, gente. Gente, a gente veio aqui nessa rua aqui, ó, que a gente falou, ó. Atravessamos a rua, só não deu pra filmar. E vindo aqui direto. As finanças ali, ó. Tá vendo ali azulzinho? Pronto. Aí você vem tirar o seu NIF aqui, ó. Certo, amor? Exatamente. Então, meu povo, vocês piscaram e a gente chegou aonde? No Burger King. Ai, ai. Então, a gente veio aqui lanchar, né? Porque a gente veio aqui em Fátima, tá? Em Fátima. A gente tava lá em Leiria, fomos em Fátima. Agora a gente vai voltar pra Leiria. Estamos fazendo um monte de coisa, que é coisa boa, né? Vocês vão saber depois dos próximos vídeos, porque não é que é suspense, é porque as coisas, a gente só vai falar à medida que as coisas vão acontecendo, né, amor? Quando a gente não tem noção ainda do que vai acontecer, a gente não fala. Certo? Certo, vocês vão saber. Não precisa ficar nervoso com a gente, não. É porque as coisas ainda não aconteceram, estão acontecendo. Vão acompanhando aí, vão acompanhando. E aí, Guilherme, olha quem a gente achou aqui, ó. Duas inscritas do canal dentro do Burger King de Fátima. Se apresentem. Se apresentem, por favor. Eu sou a Eliana. Meu nome é Laura. Eu sou a Eliana. E vocês vieram de que lugar do Brasil? Congaguá, São Paulo. São Paulo. Olha, e fala aí pro povo, quanto tempo vocês estão aqui? Nós chegamos na quinta-feira à noite. Sim. E hoje a gente tá de mudança. Me saiu do hotel pra ir pro quarto. Arrendaram um quarto, né? São mãe e filha, gente. Ah. E encontramos o casal mais famoso aqui no YouTube. Obrigada, que isso. E aí, conta pra eles, né, onde vocês já conseguiram emprego? Arrumamos emprego no próprio hotel que a gente se hospedou. No próprio hotel, tá vendo, gente? Hotel. Olha que legal, que bênção. E agora já tem trabalho, já conseguiram o quarto de vocês, né? Sim. E daqui é só vitória, né? Em nome de Jesus. Não vamos atrapalhar muito eles nada, gente. É só mesmo pra vocês verem aí, ó, que elas chegaram há pouco tempo, já conseguiram um lugar pra ficar e já estão trabalhando. Olha que bênção. Que bênção, né? Perseverança. Sim, exatamente. Então, meu povo. Então, não foi pra gente, não. Vocês viram aí que a gente encontrou duas inscritas, viu? Quando vocês veem a gente na rua, gente, fala com a gente. Se não quiser que filme, a gente não filma, não. Mas, né, dá um alô, né? É, a gente pergunta, né? A gente pergunta. Se puder filmar, a gente filma. Se a pessoa não autorizar, né? Isso. A gente... Então, encontramos elas aqui em Fátima e vocês viram que legal. Não sei se vocês escutaram por causa da máscara, né? Que a gente tava lá dentro, não tava falando muito alto. Mas olha que legal. Elas já chegaram aqui na quinta-feira. Seis dias. Hoje é quarta-feira. Isso. Então, tem menos de uma semana. Elas já chegaram, já arrumaram emprego. Isso. Elas e outra coisa, tinha duas propostas de emprego, né? Sim, gente. Ainda tem isso, ó, gente. 6 dias, hein? Olha só que legal. Elas se hospedaram em um hotel e o hotel que elas se hospedaram já contratou elas. Olha que top. E aí elas me contaram que elas são mãe e filhas e, no caso, o marido, né, o pai dela, da mais nova, eu acho que mais um irmão, se eu não me engano, vão vir depois, tá? Então elas vieram na frente, né, já começaram a trabalhar, já tem um quarto alugado, arrendado, tá?
E é isso, gente. Olha que legal. A vida começou. Já começou aqui em Portugal. Então, olha aí. Persistência. E ele, voltando a dizer, a gente está aqui em Fátima. Então, foi aqui em Fátima que isso tudo aconteceu. Tá bom? Mas é muito legal, né? Ver nossos inscritos. Sim. Elas arrumaram trabalho num lar de idosos e no hotel onde elas estão. Então, sim, elas optaram por ficar no hotel. Porque era mais próximo do quarto que elas alugaram. Como elas não dirigem, né? Não tem carro ainda, não tem carta. Exatamente. Enfim. Facilidade. É sempre ver o que é melhor para você. Então, gente, ó, duas oportunidades de trabalho em menos de uma semana. Top! Então, meu povo, hoje já é outro dia e estamos aqui para finalizar o vídeo para vocês. Né, amor? Sim, mas antes de finalizar, mostra esse céu lindo aí, ó. E daqui a pouco a gente vai fazer um vídeo já emendando aqui e vocês vão ver mais um pouquinho desse dia. Então, é isso, pessoal. Muito obrigada por assistir esse vídeo. Um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau, que Deus abençoe. Tchau.